Boa noite a todos e todas que estão nos assistindo. Meu nome é Carla e eu sou a presidente da Comissão de Cultura e Extensão. E já agradeço as nossas duas convidadas que vão falar com a gente sobre o tema que envolve as questões na nossa sociedade, né? Pensando aqui neste momento, propriamente dito, nas. Deixa eu falar para não errar. A questão de gênero na nossa sociedade, desigualdades e outras violências. Primeiro, eu gostaria de convidar a Mônica para fazer uma breve apresentação e logo depois eu vou convidar a nossa diretora do Instituto de Ciências Biomédicas, a professora Patrícia, para falar um oi para todo mundo. Obrigada e aproveitem. Meu nome é Mônica Chamorro, eu sou da Comissão de Cultura e Extensão. Eu vou falar um pouco sobre o que representa o Dia da Mulher no ICB desse ano 2020. Vamos passar uma apresentação. Mês da Mulher no ICB 2022, os direitos das mulheres, planeta Terra. 8 de março, Dia Internacional da Mulher, a ONU trouxe o tema A Igualdade de Gênero Hoje para um Amanhã Sustentável. Convoca uma ação climática por e para as mulheres. A relação entre a mulher e o planeta Terra é muito importante. São duas pautas que não deveriam, mas têm sido degradadas ao longo da história. O momento é de agir. É agora. Vamos adiante. Mulheres e meninas são as que mais sofrem com o impacto da crise climática. As informações mais recentes que dispomos nos permite entender que existe uma ligação fundamental entre gênero, equidade social e mudanças climáticas. Reconhecer que sem a igualdade de gênero hoje, um futuro sustentável e equitativo continuará fora de alcance. Essa mudança tem que acontecer. Ser protagonista da nossa própria história já é um grande desafio, mas ser um agente transformador no planeta é um privilégio. Mulheres, vamos preservar o planeta. A CSEC-CB agradece. Obrigada. Bem, muito obrigada por esse início. Agora eu gostaria de convidar a professora Patrícia Gama, a atual diretora do Instituto de Ciências Biomédicas. Obrigada, professora Patrícia. Obrigada, Carla. Muito obrigada à Comissão de Cultura e Extensão do ICB. É um prazer estar aqui, poder abrir essa mesa redonda, tendo nossas convidadas aqui para falar, então, sobre o Dia da Mulher, a semana, mas sim sobre a equidade de gênero, sobre as ações que a gente pode ter. Então, acho que é algo bem importante, e nós colocamos isso na mensagem do Instituto nessa semana. É a segunda vez, o segundo momento que o Instituto de Ciências Biomédicas tem uma diretora, e é um papel, é uma liderança que nos foi dada, é um papel importante, mas também é uma responsabilidade muito grande. Então, nós temos que cuidar dessa posição, fazer jus, né, ao cargo que a gente tem, mas fazer com que a gente possa ampliar, por meio dessa função que a gente tem agora, as ações das mulheres, não só no Instituto, mas na USP, em relação, né, como foi colocado nessa campanha do Instituto, em relação ao ambiente como um todo. Então, eu agradeço a todos vocês pela presença, aqueles que estão nos vendo agora ou que vão nos ver mais tarde, né, em outro momento, e desejo uma ótima mesa redonda, uma ótima sessão a vocês. Obrigada, Carla. Muito obrigada, Patrícia. Só reforçando, essa atividade é uma atividade conjunta da Comissão de Direitos Humanos do Instituto de Ciências Biomédicas e da Comissão de Cultura e Extensão. Bem, eu gostaria então de chamar a doutora Camila, que vai falar para a gente um pouco, e eu vou rapidamente apresentá-la.
A doutora Camila de Jesus Melo Gonçalves é juíza aqui em São Paulo, mestre em filosofia do direito pela Universidade de São Paulo, tem o título de doutora também pela mesma universidade e até falou sobre a transexualidade na área de direitos humanos. Ela é professora da nossa Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, e membro do Núcleo Gênero e Direito da mesma instituição. E ela vai falar o tema sobre mulheres no poder judiciário, representatividade e cidadania. Então, Camila, mais uma vez, muito obrigada por dispor estar aqui hoje com a gente e fique à vontade. Agradeço muito o convite, professora Carla, diretora Patrícia, professora Mônica, todos do ECB. É uma alegria estar falando sobre esse tema, muito importante. Parabenizo muito a iniciativa, os alunos que também participaram da produção do vídeo, as escolhas dos filmes, dos livros, realmente foram muito felizes e algumas até nem conhecia, já tomei nota para minhas futuras, para poder ler e assistir. Eu dividi a minha fala aqui em dois momentos, né? Um primeiro, levando em consideração o título da mesa, de que envolve violências, questões de gênero e outras violências, desigualdades e outras violências. E por que que, antes de entrar especificamente no tema do Poder Judiciário, eu achei importante trazer aí uma ideia geral sobre a concepção de gênero. Primeiro, porque a gente está num ambiente não jurídico, e aqui o interesse é contribuir da melhor forma possível para que a gente, como sociedade, entenda, compreenda, converse e avance em relação à violência de gênero. E para também tornar um pouco mais interessante aqui a minha participação, já que, tendo em vista que a gente está no Instituto de Ciências Biomédicas da USP, e não na Faculdade de Direito. Então, o que eu queria dizer, né, sobre a ideia de gênero é que gênero é um conceito da antropologia, mas que é maior do que falar de homem e mulher. Da forma como eu concebo, né, da forma como eu tenho compreendido gênero nos meus estudos, gênero é um sistema de normas. Então, do mesmo jeito que eu, como juiz, aplico uma lei, eu reconheço que na sociedade existem normas sociais que não estão na lei escrita, mas nem por isso perdem a sua força coercitiva, quer dizer, a força que elas têm de se fazerem respeitar. Então, por exemplo, não existe nenhuma lei dizendo que se eu chego no elevador e tenho uma fila grande, eu devo ir para o último lugar da fila. Mas todos nós reconhecemos isso como uma regra social, e se chegarmos no elevador e virmos uma fila de pessoas, nós vamos, por uma boa educação, nos posicionarmos no final da fila. Se a gente não fizer isso, se a gente entrar no primeiro lugar, o que que vai acontecer? Provavelmente as outras pessoas da fila não vão gostar e vão falar: olha, fim da fila, tem uma fila, estou já esperando, estou na sua frente. E o que que esse meu exemplo busca trazer aqui? Busca trazer como uma norma social, mesmo sem ser uma norma jurídica, uma norma do direito, ela tem força de ser aplicada. Por quê? Porque as pessoas têm um consenso em relação à obrigatoriedade daquela norma, e as próprias pessoas, a própria comunidade, força a aplicação da norma, e recrimina quem descumpre a norma. No caso do meu exemplo, passar na frente numa fila de elevador. Eu trouxe esse exemplo porque eu acho que ele ajuda a gente a compreender como que as normas de gênero funcionam. As normas de gênero, elas estabelecem um padrão, um estereótipo. Um estereótipo segundo o qual mulher é uma pessoa que nasce com uma genital feminina, que se identifica como mulher no plano da identidade e que tem uma orientação sexual hétero, ou seja, gosta de homem. Então, a norma de gênero, ela traça um perfil do que é ser mulher de uma forma muito rígida, muito conservadora e compulsória, que envolve o sexo, a identidade de gênero e orientação sexual. Eu não estou dizendo com isso que ser mulher é ter genital feminino, identidade de gênero cis
e ser hétero. Eu não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que a norma de gênero impositiva traz em si essa concepção de mulher. E isso é cultural, é histórico. Sempre se imaginou que mulher era aquela pessoa que tem um genital feminino, chamado vagina, que gosta e se relaciona amorosamente, sexualmente com homens e que se entende como mulher. Culturalmente e historicamente, essa é a concepção conhecida de mulher. E a partir daí, várias outras implicações que essa ideia tridimensional acarreta. E quais são essas implicações? A mulher, essa pessoa que tem esse sexo, esse órgão sexual, essa identidade de gênero e essa orientação sexual, essa pessoa é uma pessoa sensível, uma pessoa que gosta de... uma pessoa delicada, uma pessoa paciente, uma pessoa maternal. Todo esse conjunto de estereótipos que delineiam o que é ser mulher. E a violência de gênero, ela não é aquela violência só voltada contra a mulher. A violência de gênero é a violência que acontece quando qualquer um desses elementos que compõem a identidade de gênero estão ali desafiados. Então, uma mulher trans, ela está desafiando a norma de gênero, aquela norma impositiva de uma tridimensionalidade, órgão sexual, identidade de gênero e orientação sexual. A mulher trans, ela está ali desafiando um desses elementos. Ela sofre violência de gênero. O homem gay ou a mulher lésbica estão desafiando a norma de gênero naquilo que ela regula a orientação sexual de homens e mulheres. Sofrem violência de gênero também por repressões sociais, por desafiarem o cumprimento daquele sistema muito rígido, muito compulsório, obrigatório, que vem sendo disseminado há anos por todo o Ocidente, o Oriente, que vem junto com a humanidade há muito tempo. Então, essa ideia de mulher e homem, como a gente... por exemplo, um outro exemplo. Uma mulher sabe que está grávida e ela, então, quer saber o sexo da criança. A criança é menina ou menino. Se a gente, se essa mulher falar para o marido ou para o companheiro ou para a companheira, para quem estiver do lado dela, qual que é o sexo do filho ou da filha, comentar com seus pais, com seus vizinhos, cada pessoa vai fazer uma imagem daquele feto, né, que ainda não tem vida, e essa imagem provavelmente vai estar contaminada com estereótipos, com percepções do que a gente compreende que homens e mulheres são e que papéis homens e mulheres desempenham na nossa sociedade. Então, a gente precisa desconstruir esses preconceitos para poder imaginar e projetar nas crianças que estão nascendo futuros diferentes. Até vi no filme Lugar de Mulher na Ciência. Mas eu fico pensando, quer dizer, lugar de mulher onde ela quiser, mas também na ciência. E se a gente talvez entrevistasse, fizesse uma pesquisa com várias mulheres e homens grávidos e grávidas e perguntassem o que você acha que a sua filha vai ser quando crescer, então, estamos falando das expectativas familiares, não estamos falando dos desejos de quem ainda não nasceu. Será que muita gente iria imaginar a sua filha como cientista? Não sei, mas tem uma desconfiança que não. Por quê? Porque ainda há uma forte expectativa de mulheres em lugares diferentes do que ciência. E isso a gente pode constatar, né, na baixa participação política das mulheres. Essa semana saiu uma entrevista, né, com a professora Adriana Alves, que é da USP Mulheres, e que ela fala do plano de equidade de gênero na USP. Ela comenta sobre um efeito tesoura. Ela chama de efeito tesoura, que seria um efeito que dificulta o acesso das mulheres aos cargos diretivos, aos cargos mais altos. Eu vi que no ICB, até olhando o material de divulgação, temos muitas mulheres no topo das carreiras internas,
mas isso talvez não seja uma realidade em outros campos da USP e com certeza não é uma realidade em outros ambientes. Então, várias pesquisas indicam que nós temos uma participação feminina muito mais baixa em cargos de alto escalão de empresas, e hoje saiu uma reportagem na coluna, né, da Ângela Alonso, que é professora da USP, mas da Faculdade de Sociologia. Ela traz uma pesquisa da GV atual, que constatou que homens e mulheres, hoje, nos mesmos cargos, ou seja, nas mesmas posições, recebem uma diferença salarial de 20%, e que no topo da renda nacional, 2/3 das pessoas que estão nesse lugar, do topo da renda, são homens. Então, há uma diversidade, uma diferença mesmo, uma disparidade, uma de participação feminina na sociedade, e isso não é só no Brasil. Tanto que a ONU, que foi bem lembrada, linda apresentação da professora Mônica, que me antecedeu, a ONU tem uma agenda até 2030, é a agenda do milênio, a agenda 2030, é uma agenda global. E nessa agenda global, a ONU fixou como um dos objetivos alcançar a igualdade de mulheres e meninas, empoderar. E ela decompõe esse objetivo, né, de igualdade em vários sub-itens. Um deles é exatamente ampliar a participação das mulheres em cargos de liderança, de tomada de decisão, nas dimensões política e econômica. E aqui, não poderia deixar de falar que estou falando de mulheres, mas falando também, como nosso tema é amplo, e é muito importante a gente lembrar que as mulheres não são iguais. Dentro das mulheres, da categoria mulheres, existem muitas diferenças. Diferenças de identidade de gênero, diferenças de orientação sexual e diferenças em marcadores sociais relevantíssimos, como classe e raça, que com certeza mudam a intensidade da violência que cada mulher sofre. Então, a mulher negra, nós temos hoje aqui, é uma alegria imensa compartilhar essa mesa com uma profissional negra que vai falar. Essa representatividade da mulher negra aqui é muito importante, e eu parabenizo a organização do evento por isso, porque a mulher negra, ela está, ela sofre mais violência do que a mulher branca. E a mulher negra pobre, mais violência ainda. Então, é importante da gente ter essa consciência dessa diferença da intensidade da violência sofrida para fazer frente a ela. No caso das mulheres, sem dúvida, e em todos os casos de violência de gênero também, marcadores de raça e classe intensificam ou diminuem a intensidade da violência sofrida pela vítima. As denominadas interseccionalidades, né, esse cruzamento de marcadores sociais que podem levar a uma maior ou uma menor violência. E, no caso do Poder Judiciário, essa discrepância de participação das mulheres não é exceção. Também existe uma subrepresentatividade feminina dentro do Poder Judiciário. Uma pesquisa que foi divulgada ainda recentemente, que foi feita pela AJUF, que é a Associação dos Juízes Federais, com a Universidade de Oxford, na Inglaterra, constatou que 11% das cortes no globo, né, no mundo, são mulheres. Apenas 11% das cortes é composta por mulheres no Poder Judiciário global. E até aqui, até me confundi, 11% é mulheres no Brasil. Então, o nosso Poder Judiciário brasileiro é composto de 11% de mulheres. No globo, a expressão de mulheres integrando as cortes é maior, é 26%. Então, o que essa pesquisa trouxe é que nós temos no Brasil uma subrepresentatividade de mulheres menor do que a média global. Então, enquanto na média global as mulheres integram as cortes numa proporção de 26%, no Brasil, a nossa participação com mulheres no Poder Judiciário é de
11% nas cortes. O que são as cortes? São as segundas instâncias, são os tribunais que julgam os recursos. Então, nós temos aqui o nosso Poder Judiciário paulista, estadual, dividido em duas instâncias que a gente chama. Um primeiro grau, que é onde ficam os juízes e juízas, eu sou uma juíza, então eu trabalho nesse primeiro grau, a gente faz as audiências, atende as partes, atende os advogados, e dá uma decisão. Quando a gente dá uma decisão, a parte que ficar inconformada, que não gostar da nossa decisão, pode recorrer. Esse recurso é decidido por uma segunda instância, chamada Tribunal de Justiça. E no Tribunal de Justiça nós temos menos de 10% de mulheres. Então, nós temos uma subrepresentatividade bastante significativa de mulheres no segundo grau, ou seja, em grau de recurso no Tribunal de Justiça, na Justiça de São Paulo. Isso é importante porque, se a gente pensar que a população é composta por mais de 50% da população é composta por mulheres, e a gente inverter essa lógica, pensando que no Tribunal de Justiça nós temos apenas 10% de mulheres, a gente identifica aí uma subrepresentatividade. Nós temos um órgão decisório importante que não traz na sua composição a mesma expressão feminina da sociedade. E aí a gente poderia perguntar, será que isso repercute em termos de cidadania? O que eu quero dizer com isso? Será que isso faz com que as entregas, né, as respostas que o judiciário dá para a sociedade sejam comprometedoras do ponto de vista da proteção das mulheres? Bom, recentemente eu tive acesso a um artigo, uma pesquisa que foi feita no Tribunal de Justiça do Pará. Então, essa pesquisa não foi feita aqui em São Paulo, ela foi feita no Tribunal de Justiça do Pará. E por que foi feita no Pará? Porque o Pará é um Tribunal de Justiça composto, em sua maioria, por mulheres. Então, as pesquisadoras se interessaram em entender como é que era, se esse número grande de mulheres impactava nas decisões desse tribunal. E a conclusão das pesquisadoras é muito interessante, muito importante, vale a pena a gente refletir. O que elas entenderam a partir da pesquisa? Que o fato de ter mulheres em número expressivo não basta para decisões, para que a gente tenha decisões sob perspectiva de gênero. E por que que não basta? Porque o direito, ele é majoritariamente feito por homens, ele foi concebido na história por homens, as mulheres na história não estudavam, no começo nem aprendiam a ler, então, na formação dos estados, na construção das leis, isso remonta lá ao Império Romano, a Justiniano, só homens produziam as leis, e isso é uma tradição que veio sendo seguida, se a gente pensar que aqui no Brasil, as mulheres, por exemplo, também ficaram com uma cidadania de segundo escalão, né? Não podiam votar até 1931, eram relativamente incapazes depois de casadas, isso perdurou até 1977, então, assim, uma cidadania de segundo escalão para as mulheres foi uma realidade no Brasil por muito tempo. Então, as mulheres não participaram da produção das leis. Até hoje, nós temos uma porcentagem muito pequena de mulheres no nosso poder legislativo, que faz as leis. Então, essa perspectiva masculina, ela permeia a elaboração das leis e acaba permeando também o aprendizado do direito nas faculdades de direito, onde a maioria dos professores, tradicionalmente, sempre foi homem. Tudo isso faz com que as mulheres... fez, né, no caso dessa pesquisa, com que as mulheres, ainda que em maioria no Tribunal de Justiça do Pará, prosseguissem interpretando as leis nos moldes que elas aprenderam, que foram os moldes masculinos de entender e compreender o direito. Então, o que essa pesquisa fala é que o número de mulheres presentes nos ambientes
de poder, e no caso do Poder Judiciário, no Tribunal de Justiça, é muito importante. É muito importante que haja um número expressivo de mulheres. Mas isso não basta. Isso não basta porque é preciso, além de ser mulher, ter aí uma formação, uma capacitação em gênero. Ser mulher não garante a pessoa a libertação dos preconceitos, dos estereótipos que a gente aprende, que a gente incorpora, inclusive como mulher. Porque nós somos educadas e criadas de uma certa forma como mulheres, e isso impacta o nosso jeito de ver a vida, de educar nossos filhos, de travar as relações que a gente tem com os alunos, com os professores, com os pares. E então, além, o que essa pesquisa trouxe de contribuição foi, foi chamar a atenção para essa necessidade de ter uma consciência de gênero. E essa consciência de gênero pode ser desenvolvida tanto por homens quanto por mulheres. E ela talvez seja até mais importante do que ser mulher no órgão, no Poder Judiciário. Isso é muito importante. Mas, além de ser mulher, precisamos que as mulheres e os homens tenham consciência de gênero na hora que estão decidindo as causas. Dou um exemplo. Nós temos, acho que é o CNPq, que tem regras de produtividade para as pessoas que estão com bolsa. Eu acompanhei meio à distância, então pode ser que eu esteja falando algo meio impreciso, até que eu estou num ambiente muito acadêmico, então até peço desculpa se eu cometer uma imprecisão, mas, se eu não me engano, a norma original não previa nenhum tipo de afastamento para uma mulher em licença maternidade, por exemplo. E uma mulher em licença maternidade vai ter um impacto imenso na produtividade dela, porque é um período que ela vai deixar de publicar, de pesquisar. E se a norma for lida sem uma perspectiva de gênero, sem um olhar que considere a diferença de uma mulher em licença maternidade, ela vai acabar produzindo uma injustiça em relação a essa mulher, porque ela vai acabar exigindo dela a mesma produtividade que ela teria se não estivesse em licença maternidade. E vai estar onerando a mulher de uma forma desproporcional, porque um homem não tem esse afastamento de licença maternidade, portanto, ele consegue manter o seu nível de produção sempre igual. Então, assim, esse olhar de gênero, ele realmente importa, ele impacta na forma como as normas, as regras são interpretadas e como as causas são decididas. E aí, para finalizar aqui a minha participação, eu trago alguma boa notícia, porque eu acho importante também a gente comemorar os avanços. O CNJ, que é o Conselho Nacional de Justiça, que disciplina uma normativa para todo o Poder Judiciário do Brasil, então ele edita regras que valem para todos os órgãos do Poder Judiciário no país, ele elaborou um protocolo de julgamento com perspectiva de gênero, que deve ser adotado por todos os tribunais. E a ideia é exatamente essa, que sejam consideradas questões de gênero, os preconceitos, os estereótipos, que muitas vezes penalizam as mulheres, que isso seja considerado nos julgamentos. Por quê? Porque julgar de uma forma abstrata, desconsiderando a realidade que foi muito impositiva de restrições para as mulheres, desconsiderar essas restrições, essa situação que as mulheres enfrentam até hoje, acaba produzindo resultados de julgamentos injustos. Por quê? Porque desconsideram situações estruturais de desigualdade. Então, nós temos esse protocolo com perspectiva de gênero é do ano passado, é uma coisa muito recente, estamos em fase de implantação, de estudo, de conscientização, mas é um passo realmente muito importante que nós esperamos que renda muitos frutos para a população e para a cidadania, no sentido de dar que o Poder Judiciário possa fazer entregas à população adequadas e que respondam aos anseios de igualdade de gênero. E só para finalizar, nós estamos agora, no momento, tendo um concurso para juízes e juízas no Tribunal de Justiça de São Paulo e, pela primeira vez, a presidente da banca do concurso é uma mulher, além de desembargadoras mulheres compondo a banca. Então, é um outro avanço. Esse ano, 2022, fez 100 anos que nós temos, 100 anos do primeiro concurso para a magistratura de São Paulo.
Nesses 100 anos, é a primeira vez que a banca está sendo presidida por uma mulher. Então, é algo realmente que nós queremos comemorar. E com isso aqui, eu termino a minha fala, a minha participação, esperando não tê-los cansado com o assunto do Poder Judiciário. Camila, muito obrigada. E, na verdade, fica claro, né? Tem avanços. Sem dúvida, esse exemplo final é um avanço fantástico de se vivenciar isso agora. Mas tem muita coisa ainda para continuar a acontecer, né? Muito obrigada, por enquanto. Eu gostaria de convidar a Renata, representando a Comissão de Direitos Humanos do ICB. Obrigada, Renata. Obrigada, professora. Boa noite a todos. Então, eu gostaria de apresentar a Merlin de Souza, que é amazonense, fisioterapeuta formada pela Universidade Federal do Amazonas, doutoranda e mestra em Ciências da Reabilitação pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, coordenadora da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional da Terceira Região, cofundadora e diretora do primeiro coletivo negro Núcleo AIE, da Faculdade de Medicina Veterinária da USP, presidente da APEC, que é uma associação que visa fornecer acesso à justiça por meio da tecnologia, e também ela faz parte da gestão 2021-2022 da Associação de Pós-Graduandos da USP Capital e atua na representação discente da pós-graduação da Congregação, da Comissão de Pós-Graduação e da Comissão de Pesquisa da Faculdade de Medicina da USP e no Conselho Universitário e de Pesquisa aqui da USP. Muito obrigada, Merlin, pela presença. Nossa, Renata, eu te agradeço, né? E é um pouquinho grande porque essa apresentação breve minha, porque eu acho que esse espaço é interessante a gente falar exatamente o que a nossa outra convidada falou e no início, quando a gente tem a possibilidade e a sensibilidade de poder ocupar esses espaços, a gente sempre que pode, né, tá aí divulgando, e quero agradecer, fiz até a listinha aqui, professora Carla, professora Patrícia, a Comissão de Direitos Humanos do ICB, Renata, muito obrigada pela forma muito gentil que você me contatou, obrigada, Paulo, que tá por aí também, né, nos bastidores, Ana, muito obrigada também, e para mim é uma honra poder estar falando um pouquinho, de um tema que a gente vem trabalhando muito, que a gente vem defendendo muito em vários espaços, seja institucional ou fora dele. E eu vou começar aqui a minha apresentação. Renata, você me informa se dá para assistir? Que aí, a partir de agora, eu não vou conseguir ver mais ninguém. Alguém me informa se dá para assistir? Tá aparecendo, Merlin, pode... Bom, pessoal, muito obrigada. E eu, até para decidir, assim, por que eu decidi abordar esse tema, eu consultei um dos meus melhores amigos, que é o Rafael Pimentel. Eu falei, amigo, eu trabalho muito sobre diversos temas, diversas temáticas, grupos de trabalho. O que você gostaria que eu pudesse falar, abordar nessa palestra que eu fui convidada, né, para dar aqui nesse momento maravilhoso do Mês das Mulheres? E falou, eu acho que ia ser bem interessante você falar sobre isso. Então, foi um homem que me indicou esse tema, essa temática, baseada nas minhas experiências, baseada no que eu estou defendendo e venho ocupando dos espaços. Então, as mulheres e a atuação na política acadêmica no Brasil. Disparidades, reflexões e revoluções. Por que que a gente vai tentar abordar desse jeito, né? Então, aqui faço de novo os agradecimentos. Achei linda a coloração de vocês. Eu adoro rosa e amarelo. Então, muito obrigada ao ICB USP, Mês das Mulheres. E também quero estender aqui meu agradecimento à Isabela Bordon. É uma grande companheira, uma grande amiga. E um beijo para você. Boa sorte nessa sua nova jornada, né? E toda vez quando eu me apresento, eu sempre falo que eu sou uma mulher preta amazonense das barrancas do Rio Madeira, de Humaitá. Hoje essa cidade tem mais de 50 mil habitantes, quando eu saí de lá há 12 anos quase, ela tinha aproximadamente uns 30, 40 mil habitantes. Então aqui eu trouxe um pouquinho, né, dos espaços e das pessoas que eu troco,
do laboratório de pesquisa que eu faço parte aqui na Faculdade de Medicina, no Departamento de Fisioterapia, Fonoaudiologia e Terapia Ocupacional, as viagens, minha primeira vez à ONU, defendendo a ciência junto de mulheres, defendendo o quão é importante a inclusão e pertencimento das populações diferentes da nossa universidade. E aqui no cantinho, a doutora Patrícia Rocha, o doutor Arik também fazem parte da Comissão de Direitos no Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional. E aqui minha banca de defesa do mestrado em 2018, 100% feminina, porque sim, temos mulheres incríveis na ciência. E quero agradecer também essa oportunidade em poder mostrar isso. Mas eu nunca esqueço de onde eu vim. Eu sou filha de Helene. Esses todos aqui são filhos de Helene, mamãe, por ela, por uma mulher, uma mãe solo, hoje eu estou aqui e hoje eu estou tendo essa oportunidade de poder falar com vocês. Essa foi a última vez que a gente conseguiu se reunir, todos os filhos, e enfim, no último ano, agora no final do ano. Então, eu quero também saudar a minha mãe e todas as mães que empoderam a gente para ir para frente sempre. Foi muito interessante ouvir anteriormente a Mônica, que trouxe muito bem os apontamentos do que é ser mulher, e já faz um complemento que ser mulher, a gente se torna mulher também. Mas os últimos dados do IBGE, e fazendo aí uma análise de 2010 para de 2000-2010, né, esse gap aí desses 10 anos, e vamos aguardar aí o próximo censo, né? Nós percebemos que teve um aumento da nossa população quando comparada aos homens, né, a população masculina. Entretanto, quando a gente faz uma conexão aí com a academia e vê informações sobre o ensino superior, o que mais a gente vê são notícias, reportagens, várias situações falando, olha, temos realmente mais mulheres no ensino superior e venho mais, né? Porém, entretanto, todavia, a gente não observa que tem essas diferenças quando estamos ocupando ou fazendo parte de cargos importantes de gestão, de governança e de outras variáveis que são importantes para poder ter essa pluralidade e equidade nas nossas ações para a nossa sociedade. Não é novidade para ninguém, estamos com mais discentes, né, do discentes mulheres ingressas no ensino superior, e isso é muito importante visto do contexto histórico, social e de direitos que as mulheres vêm adquirindo nas últimas décadas, né? E eu trouxe esses dados do último Censo da Educação Superior, que foi publicado em 2020. Essas notas e estatísticas trazem que do ensino à distância e do ensino presencial, o sexo, que assim eles dividem, né, como sexo biológico feminino, ele é superior tanto no presencial e no ensino à distância. Seja em instituições públicas ou privadas, aqui eu acredito que deva ter tido algum, não sei, que está repetindo privado e privada na categoria administrativa, como também nos níveis, né, de formação, seja em bacharelado e licenciatura. E notem que a idade média, né, a média de idade dessas mulheres está ali entre 19 e 21 anos. E quando vão concluir, entre 23 e 31 anos. E quando a gente faz o recorte para a docência, seja instituição privada ou pública, o que a gente percebe? Que ocorre o contrário. Os docentes, os homens, né, no sexo masculino, está majoritariamente mais presente. E aí a gente nota que até no doutorado, no mestrado, também a escolaridade está sendo maior para eles. E o que está acontecendo, gente? Como assim? Se a gente está ingressando mais e ainda no outro nível, no outro step, esses pertencimentos, né, essas presenças estão diferentes. Eu fiquei pensando, eu falei, nossa, mas a gente está falando tanto de cargo de liderança, eu tenho 29 anos e pesquiso há quase 12 anos, e eu queria saber por que que a gente ainda... Eu estou ouvindo a primeira mulher negra, a primeira mulher preta. Então, eu trouxe aqui dois fatos super importantes por a gente estar na Universidade de São Paulo, e temos recentemente a vice-reitora, a professora Maria Arminda, né, como uma mulher aí ocupando esse cargo de gestão à frente da universidade. Nós tivemos a nossa primeira reitora em 2005, a Sueli Vilela Sampaio, e a nossa primeira reitora da universidade. Eu falei, nossa, mas a primeira mulher a ocupar esse espaço? E aí eu entendi,
o porquê que foi tão importante a presença de ter uma vice-reitora, né, agora no ano de 2022 para frente. E também temos o caso da professora Denise Pires de Carvalho, que em 2019 foi a primeira reitora da UFRJ em quase 100 anos de criação da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então, gente, é muito recente. A gente está falando do século XXI para cá, bem mais próximo de 2022. E, obviamente, fazendo recorte, né, dos indicadores sociais, eu não poderia, de forma alguma, deixar de fazer aqui a menção aos corpos negros, às mulheres negras, que é o que me representa hoje. A gente tem a professora Nilmarina Gomes, que tem uma trajetória incrível, foi a primeira reitora mulher negra de uma universidade do país, a Universidade Afro-Brasileira, em 2013. E temos a professora Joana Angélica Guimarães, da Luz, que em 2018 foi a primeira reitora negra da Universidade Federal da Bahia. Então, assim, gente, é muito recente. E o que a gente está aprendendo com tudo isso, né? Eu achei muito interessante, Tabita Said, não sei se você vai conseguir nos assistir hoje, mas um abraço a você. Você é uma pessoa super essencial para conseguir transparecer o que é ser mulher na universidade, né, por meio das suas notas jornalísticas, das suas pautas jornalísticas. E ela fez essa pauta, né, para o Jornal da USP, falando que pesquisadoras revelam os desafios das mulheres para fazer ciência. Ela trouxe um apanhado das informações de acordo com o CVR, Gender Report, que em todo ano ela traz as estatísticas sobre o perfil de quem está publicando, de quem está à frente, a questão das citações, e notem que aqui no Brasil a gente praticamente está na maioria das áreas de saúde, né, ou das ciências da vida. A gente está num protagonismo importante em relação à autoria, em relação às publicações e citações. O que a gente pode observar? Está um reflexo um pouquinho diferente lá do censo de 2020, né, do censo do ensino superior de 2020, mas a gente observa também que, indo para um pouquinho mais para frente, mesmo com todas essas situações, a gente está liderando também aqui na ponta, né, da ciência brasileira. E vamos trazer o recorte da nossa universidade. Ela traz uma reflexão super importante, e aqui ela enquadra pós-graduação e pós-doc no mesmo, pós-doutorado no mesmo pacote, né, na mesma categoria, e somos a maioria, liderando pesquisas, liderando a quantidade de mulheres na pós-graduação, no pós-doutorado. E quando a gente vai fazer o recorte para a quantidade de bolsas de mestrado e doutorado, e pós-doutorado, vai no mesmo sentido também em relação tanto a CAPES, a FAPESP e ao CNPq, né? Tá indo aí, estamos mais presentes na pós-graduação aqui da universidade, estamos recebendo mais bolsas. E quando a gente vê as iniciações científicas, eu acabei de descobrir que atualmente a gente tem 5 mil bolsas de iniciação científica por ano aqui na nossa universidade, e no ano de 2019, isso tudo é o recorte de 2019, tá, pessoal? Em 2019, tiveram 1.653 bolsas para mulheres. E aí tem um recorte aqui que a gente vê pelo CNPq e FAPESP também. Temos escritórios para mulheres. Em uma das palestras, acho que foi numa reunião que a gente participou, a Coligação Negra dos Coletivos aqui da universidade, estava presente o reitor Carlote, a vice-reitora Maria Arminda, e ela comentou que é um orgulho, né, a gente ser pioneira, a Universidade de São Paulo estar pioneira com escritórios para mulheres, que aborda e muito bem, e está cada vez mais se fortalecendo nas nossas pautas na universidade, está se aprimorando. Mônica falou de Adriana Alves. Adriana Alves é uma mulher sensacional. Eu não deixo de rasgar elogios a ela pela integridade, pela defesa e por ela sempre cutucar e provocar a instituição sempre que precisa, trazendo dados, trazendo forma assertiva de falar o quanto que é importante a gente estar realmente defendendo essa nossa representatividade na universidade. E, recentemente, e vocês podem acessar pelo link aqui abaixo, o resultado do Observatório para Mulheres, e aí eu vou trazer por níveis de representatividade dos três setores aqui da nossa universidade. Na graduação, em verdinho, são homens, tá? E masculino, perdão, que é assim que eles referenciam aqui. Em roxinho, são as mulheres, né? Feminino, no caso. Então, o que a gente nota? Indo para as áreas de humanas, exatas e biológicas,
o sexo masculino está mais presente do que as mulheres. E aí, quando faz esse recorte para a docência, notem que nós temos, em dados de 2019, apenas 37% do corpo docente era composto por mulheres. E aí entra mais uma vez uma disparidade dos dados que a gente já vem observando. E aí ele ainda traz aqui na área de ciência, das áreas de tecnologia, das áreas das hard sciences, que é assim que eles colocam, ainda assim os homens estão muito mais à frente na quantidade dessa representatividade como docentes nessas áreas mais hard, né? Nessas ciências hard que a gente tem na universidade. Quando a gente vai fazer o recorte por pós-graduação, aqui a gente já tem uma leve tendência, que é o que 2019 já trouxe ali na própria reportagem do Jornal da USP, e aí a gente continua, mas tem uma leve, né, está apontando para uma leve curvinha decrescente quando comparados aos homens. E quando a gente vai falar das áreas mais as hard sciences, comparado às outras que eles categorizaram, que vem a ciência, tecnologia, engenharia e matemática, ainda assim, aqui, a gente já nota o contrário, onde os homens se prevalecem, o sexo masculino se prevalece em relação ao feminino. Isso a gente vê dos anos 2000, é importante ressaltar que esse recorte histórico, essa série histórica vem de 2000 até 2019, tá? E as mulheres, no pós-doutorado, aqui a gente tá um pouquinho aí, né, a mais, do que os homens quando a gente compara nas hard sciences, mas a gente pode observar que quando a gente verifica por as outras áreas, o pós-doutorado, a gente consegue aí se sobrepor quando comparado ao STEM, tá? Precisamos falar dos servidores, né? A gente sabe que a gente precisa aumentar a quantidade de docentes, a gente precisa também aumentar a quantidade de servidores, isso é uma pauta que a universidade vem trabalhando. Então, quando a gente observa a quantidade de docentes, no início ali dos anos de 2003, teve um boom, aí corta para 2000, os anos foram seguindo e teve um declínio importante quando comparado entre feminino e masculino. E aí quando a gente vai para esses docentes, esses servidores, né, os técnicos administrativos, a gente nota que também nas áreas das ciências duras também tem o mesmo comportamento comparado aos outros dados. E eu trago aqui uma reflexão um pouquinho do que a Associação Nacional dos Pós-Graduandos e Pós-Graduandas vem realizando e defendendo nos últimos anos, e isso é um recorte que vem acontecendo, eu vou colocar aí, para mais de uma década, e a Associação Nacional dos Pós-Graduandos e das Pós-Graduandas, ela é presidida há muitos anos por mulheres, né, e dentro do seu corpo de diretoria tem muitas mulheres, inclusive atualmente a Flavinha Calé é a presidenta, ela aqui da Universidade de São Paulo também, doutorando aqui na FEFELESCH. Elas fizeram o segundo encontro de mulheres da ANPG em 2019. E aqui vocês podem acessar por esse link, tá bom? A carta completa sobre as pautas que elas defenderam, que tanto a entidade tinha que defender nacionalmente, quanto a gente impulsionar nas universidades onde a gente tem associação de pós-graduandos. E o que a gente pode notar? Eu trago aqui pontos importantíssimos do fortalecimento das pautas nacionais para as mulheres, nós da pós-graduação. A ANPG construiu o plano emergencial Anísio Teixeira, foi justamente para propor a CAPES, ao CNPq, a atualização da pós-graduação. E eu nem vou entrar aqui no recorte do reajuste de bolsas, mas já entrando, que a ANPG está com uma campanha importante para que seja atualizado, reajustado os valores de bolsa de mestrado e doutorado da CAPES e do CNPq, e vem de encontro com isso, de uma pluralidade de um plano, de uma profundidade maior, de ter essa diversidade dentro da pós-graduação brasileira, e tem vários recortes importantes, ações afirmativas de pertencimento, parentalidade, mulheres na ciência, e principalmente empoderamento dos cérebros e das mulheres que estão, infelizmente, desistindo da academia por várias situações que a gente já ouviu um pouquinho a professora Mônica falar. Estão também defendendo a luta contra o assédio, dando centralidade à violência e exclusão sofrida pelas mulheres mães, não brancas e LGBT e LGBTs. Então, é muito importante essa pauta, e é cara
porque agora a gente pode falar. Agora a gente tem que eliminar todo tipo de assédio e abuso, principalmente dentro da academia, em diferentes eixos, tá, pessoal? E travar a luta pela inclusão de direito à licença maternidade, com extensão de bolsa, principalmente no pós-doutorado. É, eu ainda não sou mãe, e se um dia eu for mãe, eu espero que eu esteja com um ambiente acadêmico muito, e isso eu estou falando de uma forma generalista, não estou só centralizando a Universidade de São Paulo, tá, pessoal? Mas eu espero que o ambiente acadêmico, onde eu vá fazer as minhas pesquisas, onde eu vá colaborar com a ciência do Brasil, possa estar recebendo melhor mulheres mães, né? E possa estar mais preparado para receber mulheres mães. É, todo mundo que existe no mundo saiu de uma mulher, então a gente não precisa lembrar o quanto que é importante a gente proteger essas mulheres. Trago mais três pontos cruciais, e a carta ela é bem mais profunda e traz pontos importantes, mas eu acredito que eu, como mulher preta, não posso deixar de defender uma política de universalização de ações afirmativas para pós-graduação. A gente está aumentando a quantidade de mulheres diversas, né? Mulheres PPIs, como a gente coloca, né? Dentro da sigla preta, pardas e indígenas, dentro das universidades públicas, mas a gente precisa ampliar para os outros níveis de pós-graduação, pós-doutorado, docência e liderança, sim, na universidade, tá? Construir uma política de incentivo para aumentar a nossa presença nas representações discentes em todos os âmbitos deliberativos das universidades. E uma piada interna que eu vou fazer aqui, ontem na reunião da Comissão de Pós-Graduação da Faculdade de Medicina da USP, o presidente, professor Luiz Felipe, comentou: Merlin, já vai ter agora a nova eleição para o quadrilátero da saúde e direito, é muito importante que representantes discentes estejam lá, participe. Eu falei: professor, eu já fui representante lá, tem que ter outras pessoas também. Então é muito importante para a gente entender da gestão universitária e levar e ser ponte para voz. Eu endosso aqui, você que é da pós-graduação ainda não foi representante discente, seja, é transformador e você aprende e ajuda a fazer a gestão da universidade. Como também ter os espaços de denúncias para as condições de trabalho das pós-graduandas que teve agora no momento da Covid-19, isso aconteceu, não foram casos muito importantes que a gente teve divulgados nas mídias, e em relação também à precarização do trabalho das mulheres, servidoras, pesquisadoras e residentes de serviços de saúde. Nem preciso falar o que foi tudo isso, né, nesse 2020, 2021, e que está sendo assim, né, nesse novo 2022 também. Como que a gente lidou com isso, quais foram as sequelas disso e o que a gente vai ter de sindemia, né? O que vai ser esse resultado desses 2 meses de pandemia. Não poderia deixar de citar o movimento Parenting Science, e esses 6 pontos são os pontos que elas defendem. Inclusive ganharam um prêmio de reconhecimento da Nature, né, por impulsionamento das mulheres em relação à parentalidade, principalmente. Então aqui, apoiar pesquisadoras que são mães, encorajar a participação das mulheres na ciência, principalmente na hard sciences, né? A igualdade de gênero na composição das comissões de avaliação e nos espaços de decisão dentro da instituição. Anteriormente, a Mônica trouxe muito bem, professora, aqui, incrível poder ter essa representação nessa banca, né? Da questão do judiciário, como você trouxe. Sensibilizar a comunidade acadêmica sobre viés implícito e a construção de estereótipos de gênero, precisamos pautar isso. Até a gente ter voz, precisamos pautar isso. Quando não tivermos voz, utilizarmos meios para pautar isso. Continua a questão da assédio moral e sexual, e principalmente garantir a admissão e permanência das mães alunas nos cursos de graduação e pós-graduação. Tenho muito orgulho de informar aqui para vocês que, como representante da gestão da Associação dos Pós-Graduandos aqui da USP Capital, juntamente com Amanda, com Laísa, com Thaís, com Rafael Pimentel, nós pudemos construir o edital, colaborar na construção do edital PAE Mães Pesquisadoras e Cuidadoras, né? E que hoje já se tornou uma política da universidade e que olha para o recorte da parentalidade. Então, já fiz, já ganhei a vida, já zerei a vida para poder colaborar com essas mulheres. O que temos de avanços institucionais? Eu vou trazer um pouquinho para São Paulo, eu trouxe mais ou menos os primeiros casos de sucesso que a gente viu das reitoras, né? Mas eu trago aqui que a Unifesp,
saiu essa nota, né, em 2021, liderou o ranking de igualdade de gênero entre as universidades brasileiras. Está aqui do nosso lado, né? É nossa universidade prima, irmã, como a gente diz. Então, o que, que a gente pode fazer para poder replicar e, por que não, não ter nas outras universidades, sejam federais, estaduais? E a USP Mulheres também divulga e tem um orgulho de dizer que a USP é a única universidade da América Latina que integra o impacto e anualmente colabora com o relatório, fornecendo essas informações para a ONU, né, do He4She, do ONU Mulheres, para poder aí ampliar e lutar cada vez mais pela igualdade das mulheres, a igualdade de gênero institucionalmente. Estou confiante que esse cenário mude, estou confiante que a gente vai ficar aqui falando só do estado da arte, de como era, né, e não como será no futuro, e estou confiante. Trago aqui as dicas de leitura, que é super interessante para a gente empoderar cada vez mais. Tem relatórios da Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, que traz a Vozes pelos Direitos da Mulher. Então, é sempre interessante a gente beber desse tipo de informação, informação que é tranquilamente fácil de entender e compreender. E como também eu trago aqui os princípios de empoderamento das mulheres, que faz parte do ONU Mulheres, e ele foi traduzido para várias línguas, né? Para poder ter mais acessibilidade nas empresas, nas instituições. Olha, gente, a fórmula está pronta, vamos só pôr em prática que dá. E, obviamente, eu sou uma mulher preta feminista, tenho até tatuado aqui. A Chimamanda traz muito bem essas reflexões. Sejamos todos feministas. É crucial que isso aconteça. Precisamos pautar isso, é uma responsabilidade social. E eu fecho e encerro um pouquinho dessas reflexões que eu tinha para trazer para vocês, para não ficar muito longo, né, o que eu tinha para falar. Essa frase de quando eu me descobri mulher. A gente, quando descobre o que é ser mulher no Brasil, vive, sente, sofre, chora e sorri. E no meio disso tudo, lutando. Hoje as flores não me bastam se elas vêm sem a igualdade e o respeito. Muito obrigada, pessoal.